on a tree. I'm just sitting here. I got time. E aí, galerinha, beleza? Bom, o vídeo de hoje é sobre uma Oatmeal Stout. Oatmeal Stout. Essa breja eu fiz ela assim, meio na correria. Vocês vão ver no vídeo aí. O vídeo anterior eu tava fazendo uma lager. Eu tinha programado fazer uma lager e caramelizou a resistência. E daí eu não tinha mais os insumos da lager. E eu tinha os insumos que eu tinha comprado para fazer uma Oatmeal e uma Stout. Então eu peguei, parei o processo todo, lavei aqui a panela, limpei a resistência, fiquei uns 40 minutos limpando aquela porra lá. E daí eu não tinha mais isso, vou fazer a lager. Peguei, falei, não vou perder o dia, né? Meti bala e fiz a Oatmeal Stout. A Oatmeal saiu primeiro do que a lager, porque a lager eu acabei fazendo no dia seguinte. Aí acho que foi no sábado, eu fui lá com meu amigo Rodrigão. Ele tava lá na loja, eu comprei as paradas lá e fiz a lager no outro dia. E aí esse vídeo da Oatmeal tá aí já tem um tempo, eu não tinha editado, eu não tive tempo, tava me enrolado. Daí eu tô fazendo hoje, entendeu? Tá essa história. Então a Oatmeal eu fiz aí meio na correria, eu já tinha planejado a receita e tal, mas não ia fazer naquele dia. Foi um acidente, daí eu passei a fazer. Aqui nesse vídeo não tem nada sobre o acidente, está no outro lado da lager, no último vídeo que eu lancei sobre cerveja. Então vocês fiquem aí com a abraçagem dessa, como estava meio na correria, vocês viram que o vídeo ficou até pequeno, né? Porque eu acabei não gravando, estava com pressa, fiquei meio puto. Mas tá aí, daqui a pouquinho a gente volta, que ela está aqui na torneirinha aqui, ó. Aí nós vamos tirar a torneirinha para provar e mostrar para vocês quais foram as impressões que nós ficamos dessa minha primeira experiência com uma Oatmeal Stout, que eu ainda não tinha feito, né? Eu gosto do estilo, mas ainda não tinha feito. Vou tirar uma brejinha ali, aí a gente fala como é que ficou o resultado, ok? Fui! Então, vamos! Aí, fui na correria, já moí os maltes, já coloquei a água, já mudei a receita. Agora estou esperando chegar nos 50, está quase chegando. Eu tenho aqui os maltes base, são bastante. Tem aqui 1,5 kg de aveia, que é Oatmeal, tá ligado? E eu deixei os maltes escuros. Deixei eles separados aqui, eu não vou colocar nessa parada de 50 não, vou colocar ele só no mesh mesmo, na hora que tiver lá no, na beta milhados, tá bom? Vou colocar mais pra frente, aí ó, vou jogar as crianças aqui. Frente. Cara, já deu quase 68 graus, tá bacana aqui a mistura. Eu vou colocar os escuros agora. Vou colocar os pretão aqui pra começar a dar cor nessa criança. Vou começar com os escurão aqui pra dar cor nessa criança. Daqui a pouco a gente mostra como é que ficou. Rapaz, mas tá um sol bonito aqui hoje que eu não sei nem se vocês vão conseguir ver a cor. Mas ó, tá escurecendo. Só que eu sou meio traumatizado com cor de stout, cara. Toda vez fica clara essa bosta. Vamos ver, aqui tá ficando mais ou menos. Ainda tá brown ainda. Vou deixar. Vou esperar mais um pouquinho, até o mesh out, se não ficar mais escuro, eu vou meter outro black aqui dentro e foda-se. Né? Isso aí, ó. O pH tá 5.7. Não chegou onde eu queria ainda. Então eu joguei um pouquinho de ácido lático lá. Vou esperar um pouquinho pra ver como é que fica. Aí, ó, perfeito. 5.4. pH ótimo pra mostura. É isso aí.
A cor tá ficando mais ou menos já. Vamos ver se vai ficar brown aí de novo. Dura é o seguinte, a hora que eu botar mais um pretão aí, caralho, vocês não vão ver nada, né? Quando eu botar mais um pretão aí o pH desce mais um pouquinho, né? Vou aumentar a bomba aí. Tá ficando bem, cara. Ainda tá clarinho, viu, cara? Acho que eu vou meter mais um pretão aqui, mano. Vocês estão vendo a câmera, né? Ah, lá, né? Beleza, eu vou bater mais um pretão e jogar aí, velho. Foda-se. Só se eu estiver em seus lençóis, abraço o travesseiro e pense em nós. Aqui a mulher só escuta as músicas, ela tá entrando no clima de Três Lagoas. É? E nós estamos aqui, ó. No meio da mostura. No meio não, já pro final, ó. Tá ficando escurão já. Bom, bateu, deixa eu diminuir um pouco a vazão. Bruta. Faltam 30 minutos. E o couro tá comendo. Só o sertanejão raiz ali, ó. Tá bruto. Vazando meus malte a vácuo. No seu dispositivo. Não é só cervejeiro que tem gambiarra, não, ó. Amanhã também tem, ó. Olha lá. É, o restinho que sobrou. Você ainda tem que fazer uma stout ainda. Tá faltando aqui ainda 18 minutos. Tá bonita a cor agora, ó. Agora tá um pretão bonito, ó. Olha aí. Não dá pra ver nada, né? No sol do caralho desse aqui. Aí tá escuro, ó. Tá pretona. Você não tá vendo. Mas se acredita, vai ficar bacana. Vamos lá. Vamos ver aqui o nosso teste do iodo. Nosso amigo ali apitou. Foi. Olha lá, ó. Já Elvis. Perfeito. Hã? Nada de... Amigos. Aí, ó. Tranquilo. Nada de amido. Conversão feita. Partiu mash out. Aí, ó. Estamos lavando. Aqui. 10 litros. Corrigidinho. Passa pela bomba. E já vai direto lá. Fui. Rapaz, o trem aqui tá dando em cima, hein? Ó, era 1046, tá 1048, mais ou menos. 1048, 1047. Bacana, hein? É. E a cor, ó. A cor finalmente ficou escurona. Tá parecendo um chocolatão. Agora vamos medir o pH e partir pra fervura. Tá beleza, ó. Ela tá entre 5,4 e 5,3. Como tá 28 ali nesse pHmetro, eu vou mais pro lado do 5,3. 5,3 já tá bom. É o limite superior aí, adequado para uma boa, um pH bom de fervura, tá bom? Já liberei o bicho lá, vamos tocar o pau. Vou tirar a levedura, não, vou esperar mais um pouquinho, vou tirar a levedura da geladeira. Olha aí, que coisa linda. Fervendo. Ó, tá comendo aí com as bichinhas. Não quer saber de moleza, não. Ó. Panelona velha tá tocando pau, ó. Daqui a pouco, hora que deu uns 10 minutos, a gente vai acrescentar o primeiro lúpulo para dar tempo aí de ocorrer as reações para as proteínas descerem um pouquinho, né? Os taninos. Vamos lá, vamos esperar. Ó, primeira adição de lúpulo aos 50 minutos. 25 gramas de nugget. Eu gosto desse lúpulo para cerveja inglesas. É isso aí, ó. Cheirão bom. Bichinha tá bonita, hein? Tá de lamber os dedos. Vamos lá. Faltando 10 minutos para terminar. Pitou aqui. 20 gramas de Fuggles. Também é outro lúpulozinho bacana. Aroma. A inglesinha. E agora faltam só 10 minutinhos pra gente partir. É, eu já fiz o trabalhinho ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Enquanto vocês ficam aí coçando, eu já sanitizei o chiller. Passei uma água fervendo. Já faz um tempo que eu não passava um ácido nele. Passei um vinagre agora. 1 litro de vinagre no bicho. Água fervendo de novo.
Depois a solução de Iodofor, tinta zero bala. Prontinho para nosso stout, para nosso Altmil. Beleza? Vamos lá. Tá para encerrar ali, ó. Tá para acabar. Tá para acabar o negócio. Olha lá. É, acabou, ó. Acabou. Ferveu. Iniciar o resfriamento? Sim. Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Já tá tudo montado aqui. Certo? Um som do cacete, mano. Tudo montado aqui. Passe de mágica. Ó. Passe de mágica. Você vai ver o melhor grupo desse lado do oeste. Ó, e hoje eu vou rodar pro lado anti-horário, que é pra agradar os derby. Rapaz do céu, o negócio tá bruto aqui. Pronto. É um belo irpo. É um belo grupo. Ó, bonito, hein? Sem oxigenar. Isso é um legítimo grupo Nutella. Entendeu? Raizão das Nutella. Fui! Agora é só esperar um pouquinho para começar. Aí, ó, vamos no resfriamento. A cor tá chique demais. Parece que tá bem densa. Mas a água tá quente pra caralho, velho. Tá 26,5. Tá muito quente. E olha que eu tô bem devagarzinho ali, ó. Paciência, vou deixar assim. E a maldita pedra de inox, vou te dizer, viu, velho, não deu certo com essas pedrinhas, não. Baixei para 22,5 a temperatura, 24,5. Diminuí a vazão ali da bomba. Vamos ver. Agora, sabe o que eu esqueci? Esqueci de tirar a levedura da geladeira. Vou tirar agora. Absurdo. Absurdo. Aí, ó. Deu 22 litros. 22 litros. Deu bem mais do que eu esperava. E eu acho que isso aqui vai dar merda. Isso aqui vai dar blow off, cara. Isso aqui vai dar BO. Vamos ver. Vou deixar aqui aerando um pouquinho. E aí depois eu inoculo a levedura. As leveduras estão aqui. Ó, a London. London Ale. 5001. Tá fácil vocês verem aí, né? É, London Ale. 5001. Papá, tirei da geladeira agora, vou deixar resfriar a mão um pouquinho, esquentar a mão um pouquinho. Vou aproveitar e vou lavar essa merda aqui toda, antes de inocular. Ó, tá na hora. Vou inocular aqui a nossa London Ale. Isso é LB 5001. Abri. Ó, tá bruta. Vou tirar a tampa. Ó, aqui, ó. Pedrinha de inox. Fazendo o seu trabalho de airar. Agora a outra. Dá uma pressão. Foi. Agora é só jogar aqui dentro. Ah, demorou muito, você fica lá. Aí, ó. Pronto. Estão aqui as crianças. Né?
Vamos ver o que, que vai dar isso aí agora, ó. Pronto. Tá feito, meu cara. Agora eu vou programar ali a 18 graus. Já tá programado e vou botar a bichinha lá. Vamos servir essa encrenca aqui, então. Vamos ver como é que tá. Vamos ver como é que ficou nossa brejinha. Ó. Uma tá bacana. É, garoto. Olha ela aí, ó. Legal. Tirar o zoom aqui. Caralho, tira não. Ei, garoto. Ó. Ficou uma cor bonita, né, cara? O jeito tá bom, ó. Bacanésima. Cheirinho. Um pouco achocolatado assim. Um pouquinho de nozes. Puta viadagem, cara. Tô parecendo bronco agora, sommelier. Ó. Nozes da Alsácia. Com um pecan da Nova Zelândia. Não, cara. Eu já tomei, obviamente, isso aqui antes. O que eu critico. Eu tenho duas críticas a ela. Primeiro. Ela não está viscosa como eu acho que deveria estar. Eu esperava mais viscosidade. Eu tenho duas hipóteses. Eu usei pouco aveia. Poderia ter usado mais. Talvez eu suba o percentual de aveia na próxima receita. E a espuma não está numa retenção tão boa quanto eu esperava. Eu achava que ela devia estar com uma retenção um pouco melhor. Eu esperava um pouco mais de retenção de espuma. Tá bonita, mas some rápido, tá vendo? Tô bem que eu já dei umas boladas aqui, mas some rápido. No paladar, ó, ela tem alguma coisa de um chocolate amargo, tá? Café é mais discreto, mas não é com chocolate amargo. Essa brincadeira da noz é verdade, ela tem um pouquinho, alguma coisa de noz. Ficou seca, ficou sequinha. É, diferentemente do que eu esperava. Esperava um pouco mais de corpo, de viscosidade. Foi mais pro lado de uma dry stout do que de uma oatmeal, como eu esperava que fosse. Mas não vai sobrar dela para contar a história, porque ficou fácil de beber. Ficou bem fácil, né? Nossa, veja, é uma boa drinkability. Ela não tá amarga, também não tá doce. É, não tem, não tá aquele sabor de torrado, aquele café torrado que geralmente fica meio forte. Ficou um discreto, um chocolate amargo bem presente, assim. Achei bem, bem, bem interessante. Gostei da breja, não pro estilo que eu bracei. Ficou mais uma stout, vamos dizer assim, um pouquinho mais aviadada, um pouquinho mais sofisticada. Mas não tem o corpo que eu esperava. Eu esperava um corpo mais denso, alguma coisa mais densa de corpo. E a retenção de espuma também não tá boa. Você pode ver que ela foi embora. Tá bonito quando forma, mas foi embora. Mas no geral, recomendo. Se você quiser uma stoutzinha bacana, pode seguir a receita aí. Bacana o aroma, cara. Tá bem bacana mesmo. Saúde! Ajuda aí a divulgar o canal, compartilhe, dê um like, comente os vídeos e vamos para a próxima. Daqui a pouco tem mais breja aí para nós. Valeu, galera!